Aí, Ivan! Manda aí no Eca Maroca aí, Ivan, ó, Vitubiba! Canal Eco Maroca, mostrando aí a paisagem do sertão do Ceará, na zona rural. Se você gostou, se inscreva, deixe seu like e compartilhe a beleza do sertão no mês de março de 2022, na época do inverno no estado do Ceará. A você, muito obrigado por estar sempre aí comentando e compartilhando os vídeos do Eco Maroca. Continue essa parceria, compartilhe e se inscreva.